Peito de frango recheado, delicioso e fácil de fazer. Para essa receita, utilize 3 peitos de frango. Abra os peitos de frango nas laterais com alguns cortes. Depois, tempere com sal e pimenta do reino e reserve ao lado. Coloca nos comentários tua cidade e estado para eu saber até onde está chegando a nossa receita. Eu já vou lá te cumprimentar. Corte alguns filetes de manteiga para colocar sobre os peitos de frango. Já coloca nos comentários, eu gosto de receitas práticas. Corte também 2 tomates em rodelas. Acrescente as rodelas de tomate sobre o peito de frango. O abraço especial de hoje vai para o Pedro Manduva, em Luanda, na Angola. Fico feliz que estejam gostando das nossas receitas. Também corte alguns filetes de queijo mozzarella e coloque sobre o peito de frango. Se você quer receber mais receitas, então não esquece de comentar, curtir, compartilhar. Assim tu recebes a próxima receita e ajuda a gente aqui. Acrescente também salsinha e cebolinha. Acesse nossas outras publicações, são receitas fáceis e deliciosas como essa. Depois, feche os peitos de frango. Sobre os peitos de frango, faça alguns cortes. Depois, tempere com sal, pimenta do reino e páprica doce. Os ingredientes estão na descrição desse vídeo. Ou você encontra no nosso site a receita completa com os ingredientes e o modo de fazer. Acesse lá. Em uma forma, coloque um fio de azeite. Depois acrescente os peitos de frango. Jogue um fio de azeite por cima. Leve ao forno pré-aquecido a 180 graus por 40 minutos. Depois retire, acrescente mais queijo sobre os peitos de frango e leve novamente ao forno por mais 15 minutos. Depois retire e sirva. Fica delicioso esse peito de frango recheado. Você precisa experimentar. Espero demais que você tenha gostado da nossa receita. Agradeço a todos que me assistiram até aqui. Deus abençoe, um forte abraço. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.